Mas como eu disse, hoje é dia de festa e nós recebemos diversas homenagens da comunidade paracatuense, pessoas que fizeram questão de deixar aí a sua mensagem, enviar a sua mensagem para a nossa redação, para a nossa produção, externando o carinho que elas têm com a TV Minas Brasil, com a TV que é feita por você, paracatuense, a TV que é de Paracatu. Então vamos agora apresentar um pouco aí desses depoimentos. Parabéns pra você, essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva! E esse parabéns, sabe pra quem é? É pra TV Minas Brasil! Isso mesmo, hoje vocês completam 26 anos. Foram 26 anos de sucesso, trazendo muita novidade pra gente, muita cultura e claro que não pode faltar muita diversão. Então, um beijo pra todos os profissionais, pra todos os que estão envolvidos nisso, jornalistas, repórteres, apresentadores. Um beijo pra quem não me conhece, eu sou a Tamires Melo e parabéns TV Minas Brasil! Olha só quem está fazendo aniversário, TV Minas Brasil. Estou passando aqui para dar os parabéns e desejar muitas felicidades e que vocês continuem cada vez mais levando informação, boa comunicação e positividade para toda Paracatu e região. Um abraço para todos que fazem parte da TV Minas Brasil. Parabéns! Sou de Patos de Minas e queria desejar um parabéns TV Minas Brasil pelos seus 26 anos. Que bacana, ainda nós vamos mostrar mais depoimentos durante a nossa edição de hoje, edição de festa e aniversário de 26 anos da TV Minas Brasil.